medidas talvez que pudessem, na verdade, criar possibilidades de estocagem dessa lama. Então, eu sei que uma parte até foi uma parte pequena, foi contida por um desvio que eles fizeram para uma segunda barragem. Então, rompeu o fundão, eles desviaram um trecho para a barragem secundária deles, mas o volume que na verdade fluiu foi um volume de grande dimensão. Então, ou tinha que ter algumas alternativas de contenção, e aí eu estou falando em obras mesmo, ou na verdade o volume que foi estocado foi um volume que, digamos assim, transcendeu a capacidade de retenção que a própria barragem possuía. Tem toda uma questão de engenharia de construção da barragem e da segurança desse equipamento de engenharia que é a barragem. Então, a estrutura, o reforço estrutural dessa barragem, os alteamentos, né, o processo de colocar a barragem um pouco mais alta, né, que se chama alteamento, já, né, já, se não me engano, estava no terceiro alteamento dessa barragem. Tudo isso é baseado no processo de licenciamento ambiental, ou seja, os marcos regulatórios da legislação ambiental obrigam essa empresa a licenciar isso. E o que que esse licenciamento exige? Um estudo do impacto ambiental dessa atividade. E aí, novamente, voltamos a essa multidimensionalidade do que seria esse impacto. Então, no impacto tem que estar previsto não só a área da barragem e a remoção da vegetação que vai ficar soterrada, né, ou que vai ser sobrepujada por esse material do rejeito, a própria barragem, a barragem do rio, os ecossistemas de fluviais, né, a fauna e a flora que dependem daquele recurso hídrico, como também as populações que estão no entorno, as populações que vivem ali, os trabalhadores que trabalham na mina. Tudo isso faz parte do estudo de impacto ambiental e deve ser muito bem visto e muito bem respeitado. A gente ainda não tem a real noção e o processo de dispersão do que está que o Rio Doce está levando, né, está transportando para o litoral, ainda não cessou, né? Então, e nem sabemos qual será, com real precisão ainda, mensurar o alcance dessa pluma de dispersão da lama, né? Então, de imediato a gente tem impactos que são muito litorâneos. Então, obviamente, existem espécies que elas têm como hábitat o litoral e elas vão ser diretamente impactadas. O Rio Doce ele é uma bacia do Oceano Atlântico, né? Ele descarrega diretamente no Oceano Atlântico e que vai até as serras do quadrilátero ferrífero, né? As áreas mais elevadas de Minas Gerais. Então ele tem um alto curso que desce desde as serras ali de Ouro Preto, Caraça, Mariana, onde está o município e onde estava a barragem. Daí ele desce um alto curso até as imediações ali de Governador Valadares ou de todo o Vale do Rio Doce, naquele trecho mais brando, até Governador Valadares. Depois ele desce encachoeirado até Colatina e de Colatina para Linhares e até chegar no mar. Com isso ele vai perdendo a energia de transporte. Então, se a gente observar, a lama andou mais rápido de Bento Rodrigues até Governador Valadares do que de Governador Valadares a Colatina e de Colatina até Linhares e até a Praia de Regência. Então, o rio vai perdendo velocidade pelo seu próprio processo natural, pela própria qualidade do transporte desse rio. Os rios, favoravelmente, assim, os rios, apesar de eles serem, do ponto de vista da sensibilidade, eles sofrem uma alteração muito rápida mediante algum input de energia ou de material. Mas eles também, pela sua fluidez, eles também têm a capacidade de dispersar. É claro que esse volume de material que está chegando está tornando, na verdade, a água com maior turbidez. E águas com maior turbidez impedem, na verdade, a passagem da luz, reduzem a oxigenação e, obviamente, ao longo do curso do próprio rio, os materiais mais pesados eles vão sendo abandonados conforme a própria correnteza do canal.
Então, obviamente que a gente vai ter estocagem desses materiais que são extremamente, que podem ter metais pesados, né, dentro desses descartes, desses rejeitos. E por essa razão, o assoreamento é algo que, na verdade, é inevitável, né? Agora existe o desassoreamento, que é, na verdade, a retirada desses materiais. Mas a morfologia do rio ela vai ser alterada pelo esse volume de material que está chegando. E aí são diversas as escalas temporais, né? São diversas as dimensões de tempo em que esse impacto vai se propagar. Gerações de peixes, contaminações que possam ocorrer nas áreas de captação, não só pela lama, porque teoricamente a lama é um material inerte, né, mas se detectou a presença de alguns metais, uns níveis de metais maiores, e aí os desdobramentos disso em todo o fluxo ecossistêmico das florestas, dos peixes, de fauna que vai estar ali. Isso vai se perpetuar por bastante tempo. Recuperação é possível. Novamente, a dimensão do tempo é uma resposta que eu não tenho como te dar. Mas requer muitos investimentos, muita vontade política, e a gente sabe que vontade política, infelizmente, no nosso país é uma questão extremamente delicada. Entra, na verdade, é claro que esse caso, pela visibilidade que ele tomou, os órgãos de controle e fiscalização, como o Ministério Público, os ministérios estaduais, mas lembrando que a Bacia do Rio Doce é uma bacia federal, o Ministério Público Federal também, obviamente eles estão, na verdade, observando, né, os passos que a empresa está tomando, estão aplicando multas. A questão é saber, inclusive, como essas multas vão ser aplicadas, se elas vão ser aplicadas pela recuperação efetiva do rio, da bacia como um todo e do próprio litoral das áreas afetadas, ou se elas vão ser aplicadas, por exemplo, na área diretamente ligada a Samarco, trazendo, na verdade, uma medida compensatória em benefício da própria empresa. E aí, por isso que eu chamo a atenção logo da ideia da comissão dos deputados vinculados, na verdade, ao financiamento das próprias mineradoras. Eu acredito no processo natural, porém, as atividades de recuperação podem e devem ser feitas em direção à recuperação desse rio, desde reflorestamentos, reintrodução de espécies de peixes. A Operação Arca de Noé é uma operação bastante interessante, que foi a operação de retirada dos peixes antes da lama chegar, para serem colocados em tanques, esperar a lama passar e reintroduzir essas espécies. Isso já é uma iniciativa bastante interessante. Porém, isso tudo é um conjunto, né, pode ser visto como um grande conjunto de ações que passam, inclusive, pelo planejamento urbano, pelo saneamento ambiental das cidades, pelos processos de recuperação de toda a bacia de drenagem, não só do Rio Doce, mas de todos os rios do Brasil. Esse entendimento é que vale a pena ser levantado e divulgado na mídia como um todo.